Havendo o número legal e sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida o senhor deputado Luiz Paulo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Será que não? Vê se... Aberto. Senhor presidente, deputado Valdaciasa, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 24ª sessão extraordinária, que, iniciada às 16 horas e 48 minutos, encerrou-se às 18 horas e 12 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. Primeiro orador inscrito é o nobre deputado Luiz Paulo, que dispõe de 10 minutos. Aí, deixa eu te falar uma coisa. Senhor presidente, deputado Valdaciasa, senhoras e senhores deputados presentes, também aqueles que nos assistem de forma remota, não é o caso do subtenente Bernardo, que hoje está de forma presencial, senhoras e senhores que nos assistem na TV Alerge, o cavaleiro que hoje faz a interpretação da linguagem de Libras, cumprimento, na medida que está levando a nossa voz para todos aqueles que têm deficiência auditiva. Eu me inscrevi hoje porque teve um fato cultural de valor intangível, que foi a assunção em uma cadeira da Associação Brasileira de Letras, da grande mulher brasileira, Fernanda Montenegro, que assumiu a cadeira do Afonso Arinos de Melo Franco, aos 92 anos de idade. Eu li no jornal O Globo, de terça-feira, ontem, um artigo da colunista Miriam Leitão, que eu achei admirável. O título é O Intangível Valor da Cultura. E quando ela comenta a ida da Fernanda Montenegro para a ABL, para a nossa Academia Brasileira de Letras, ela faz o seguinte comentário: Fernanda Montenegro parecia encaixar-se tão perfeitamente que a única dúvida que surgia é porque não estava desde antes. O antigo dono da cadeira 17 previu sua própria sucessão e recomendou à atriz, isto é, a Fernanda Montenegro, que também escrevesse um livro para entrar na academia. E ela obedeceu. E assim, Fernanda Montenegro sucedeu ao diplomata, escritor humanista, Afonso Arinos de Melo Franco. Fernanda chegou linda e vibrante no seu fardão aos 98 anos.
parecia uma menina de cabelos brancos, em penteado natural e sapatos baixos. O verde lhe caía bem. O seu discurso teve a leveza de uma conversa e o rigor dos rituais seguido à risca. Então, eu quis fazer menção a esse excelente artigo da Miriam Leitão, O Intangível Valor da Agricultura, mas para fazer o registro, que a gente, pensando bem, deputado Ratinho, a gente não entende nem por quê. Como é que somente aos 92 anos a nossa Fernanda Montenegro passou a ocupar uma cadeira na Academia Brasileira de Letras? Essa mulher notável, né, que marca de forma profunda como a cultura perpassa todos os segmentos da nossa sociedade. E eu quis fazer esse registro também, senhor presidente, porque nos tempos que nós estamos vivendo, né, a cultura é insultada quase diariamente. O bom senso, o equilíbrio, é utilizado de uma maneira tosca para reprimir as artes. Até mesmo a censura, senhor presidente, foi aplicada por um ministro do TSE no último festival do final de semana em São Paulo, impedindo que artistas fizessem qualquer manifestação política, com uma Constituição não assim o permitisse. E, passado a polêmica, essa própria decisão do ministro foi cassada por ele mesmo. Mas também é um indicador que até a censura prévia quer se aplicar nesse país. Eu me lembro de duas frases célebres que rodaram o Brasil no período ditatorial e no período pós-ditatorial, que era "Censura nunca mais", e cantada em provas e versos, que era "Proibido proibir". Eu estou só fazendo aqui uma volta ao passado para a gente chegar nos tempos presentes. Então, senhor presidente, eu quero aqui, ainda em respeito aos meus 10 minutos, dizer que hoje nós vamos ter pautas extremamente representativas. A pauta longeva, que iniciará com derrubadas ou não de vetos, consoante alguns acordos produzidos na reunião de ontem no Colégio de Líderes, mas depois vem a pauta, uma série de mensagens do Executivo tratando de temas relevantes naquilo que diz respeito à vida do quadro, de determinadas parcelas do quadro funcional do Estado do Rio de Janeiro, afeto especificamente ao Poder Executivo. E por que isto está acontecendo agora em tão grande volume? Pela questão eleitoral, senhor presidente. A lei de responsabilidade fiscal diz lá de forma clara que revisões de plano de cargos e salários ou qualquer mensagem que envolva pessoal com aumento de remuneração ou de algum auxílio só poderá ser editado até
até seis meses antes, do término do mandato. E o término do mandato do governador é 31 de dezembro. Seis meses antes, vai dar 30 de junho. Então, nós teríamos aqui, daqui para frente, apenas 60 dias. Daí esse certo atropelo. Mas compete ao Parlamento Fluminense dar conta do recado, fazer as correções devidas, mas votar o mais rapidamente essas matérias para que se faça aquilo que eu defino e luto e defendo, que pelo menos parte do funcionalismo público do Estado do Rio de Janeiro possa ter salários condignos, função das suas competências e capacidade de aplicar as políticas públicas tão necessárias para o Estado do Rio de Janeiro. Então, eu queria fazer o registro sobre o dia de hoje, que me parece uma data extremamente importante, 30 de abril, mês no qual se finda a janela eleitoral, e na semana que vem, senhor presidente, quando a gente olhar este quadro, as letrinhas que representam os partidos políticos e que estão do lado dos nomes vão se alterar profundamente e aparecerá partidos que hoje não estão aí na peça, como União Brasil. Estou só fazendo alerta que isso vai modificar trabalho para vossas senhorias, que cuidam da atualização, né, do quadro onde consta o nome dos parlamentares e seus partidos de origem. Muito obrigado, senhor. O próximo orador inscrito é o nobre deputado Giovanni Ratinho, que dispõe de 10 minutos. Tranquilo. Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, mesa diretora, nosso presidente Val, Marquinho, nosso nobre deputado Luiz Paulo. Hoje, com muita indignação, assim eu posso falar, que subo a esta tribuna depois de resolver, conversado com a minha equipe, depois de ter ido em sede policial, depois de ter recebido diversas denúncias, eu resolvi me pronunciar, nobre deputado que preside essa casa, Valdo Ceasa, no qual tenho um grande respeito, e peço a sua ajuda e a ajuda dessa honrosa casa para que seja investigado esses casos contra esse vereador do Rio de Janeiro, Gabriel Monteiro. Eu que já fui defensor dele aqui, à época que ele nem vereador era, foi agredido na Câmara Municipal aqui do Rio de Janeiro, mas eu, como um parlamentar, não posso me curvar de receber denúncia e não prosseguir com essas denúncias. Até porque eu ia prevaricar e pôr o meu mandato em risco. E sem contar, presidente, que eu gosto de deitar a minha cabeça no travesseiro e dormir com a minha consciência tranquila. Na sexta-feira, eu recebi vídeos que, supostamente, menores de idade estavam sendo espancadas agressivamente, praticando sexo com esse vereador, no qual eu tive a iniciativa de ir
a Delegacia Especializada, DECAV, e o doutor Adriano França me atendeu e recebeu todas as denúncias para que fosse investigado o caso. Quanto ontem à minha fiscalização no 31º Batalhão na Barra da Tijuca, de tais denúncias de que ele portava, a equipe dele, fuzis de forma de acautelamento errado. E eu, quando cheguei no local, eu vi que notei que entrou um veículo Compass de cor preta, dirigido pelos seus segurança, policiais e militares, e que aquele veículo estava dentro do pátio do 31º Batalhão, sem placa. E os policiais se dirigiram até a mim e ao subcomandante Coronel Antunes, perguntando se eles estavam presos. Imediatamente eu falei: aqui não tem caso de prisão, aqui eu estou fazendo a minha fiscalização. Mas aquele veículo ali que se encontra sem placa é de vocês? E aí um dos policiais respondeu: é meu. E eu quero falar, presidente, a Polícia Militar honrosa, que eu defendo sempre e falo que sempre foi e sempre será a nossa melhor polícia do Brasil, a do Estado do Rio de Janeiro, eu tenho certeza que não roda com seus veículos oficiais sem placa fazendo policiamento ostensivo. Eu tenho certeza que o comandante do 31º, que eu tenho um enorme carinho e respeito, me atendeu super bem, tirou todas as minhas dúvidas, Coronel César Veras, não anda com um veículo sem placa, nem tampouco ostentando fuzis de forma errada. E naquele momento, quando ele me chamou que entrasse dentro do seu gabinete, eu perguntei a ele se esses fuzis tinham autorização da Polícia Militar de forma correta, que, segundo a denúncia, não estava de forma correta. Tem que ir para o DCMUM, tem que rezar a resolução 433, que é da Polícia Militar, que todo policial militar, para portar um fuzil acautelado, tem que ter um SEI dizendo o nome, o RG e o número do armamento que esse policial vai poder cautelar essa arma. E quando ele me entregou o SEI, eu vi que estava de forma genérica, que aleatoriamente qualquer policial militar poderia ir ali só por estar fazendo a simples escolta do vereador e pegar a arma de fogo de grosso calibre. Então, esse foi o primeiro erro dos fuzis. O segundo erro: para ser concedido um fuzil para um policial militar, tem que ser de interesse da Polícia Militar. Ele tem que estar lotado em órgão de interesse da Polícia Militar. E esses policiais não estão lotados em órgão de interesse da Polícia Militar. Eles estão lotados na Câmara Municipal do município do Rio de Janeiro. Então, não deveria estar portando fuzis. Quanto ao veículo, eu pedi que fosse apreendido e até a regulamentação de pôr a placa para poder ser liberado. E aí foi se estendendo. Foi se estendendo. Depois disso, eu recebi diversas denúncias de meninas que querem fazer ocorrência em sede policial, mas estão com medo que foram praticamente ameaçadas, ao meu modo de ver. Que também já estou comunicando às comissões de direito das mulheres, às comissões de segurança pública e assuntos de política desta casa e a de defesa de direitos humanos e cidadania. Já falei com o nosso presidente hoje, André Ceciliano, que eu quero atenção nesses casos. E hoje, presidente Valdo Ceasa,
Pasme que eu recebi mais denúncias que um suposto segurança ou policial militar chama um morador de rua, é gravíssimo, e pede que ele furte uma bolsa de uma pessoa autista, oferecendo R$ 400. E o morador de rua, coitado, precisando de dinheiro, que precisa se alimentar, topou fazer o furto forjado. E quando o morador de rua pega a bolsa e joga para o outro lado do carro, imediatamente que ele vai pegar a bolsa para poder consumar o furto, o vereador Gabriel Monteiro vem e tenta apreender esse morador de rua. O morador, não satisfeito, passa a falar a verdade, que foi induzido pelo seu segurança a furtar essa bolsa. E aí o segurança empurra bruscamente, violentamente, esse morador de rua, coitado. Porque o morador de rua ameaça falar a verdade e mete a mão, ameaça meter a mão em arma de fogo e oprime o morador de rua. A segunda denúncia é muito séria, que eu vou relatar aqui. É um caso de crime de homofobia, que se o senhor me permitir, Val, Vossa Excelência, eu quero colocar aqui no microfone. Está com a permissão, nobre deputado. De gay, gay não deveria existir, tem que bater em gay, lá numa construção disso, raiva de gay, gay só faz merda. Não, já tem diariamente, eu sempre trabalho com muitos assim, cara. Eu trabalho, vivo do trabalho. Você concorda para melhorar o país? Não, não concordo para expulsar. O senhor concorda que a gente tem que dar essa opção para eles, expulsar, e se eles não quiserem sair, forçar eles a sair, né, para melhorar o nosso país? É, daí vai de acordo com o pessoal, né, cara? Aí a gente sabe que... Fala assim, ó, gay transmite muita doença, por isso que deve se afastar da sociedade. Eu só poderia falar isso pra gente, gay transmite muita doença, por isso que a gente tem que sair do país. Gay transmite muita doença e realmente tem que sair do país. Entendi. Fala que Deus não gosta de gay, Deus não gosta de... Pergunta pra ele. Isso aqui é caso seríssimo, onde ele ofende seres humanos, a população LGBT. É um caso de fobia seríssima, onde ele fala aqui claramente que gays, Deus não gosta de gays, que gays transmite doenças e precisa ser expulso do nosso país. Eu, deputado Giovanni Ratinho, fico muito triste em relatar tudo que eu estou relatando aqui. Mas se nós, nobres parlamentares da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, concordar, e a população do Estado do Rio de Janeiro e do nosso país achar que isso está certo, nobre presidente, eu vou achar que o nosso país não tem mais jeito. E eu termino a minha fala, que nós temos um grande exemplo, que eu não quero dizer se é culpado ou não, mas eu ouvia louvores da ex-deputada pastora Flor de Lis. Eu descia para a Alerge e vinha ouvindo sempre os louvores, que eu gosto de suas canções, de seus hinos. Mas deu no que deu. Ela é acusada que assassinou o próprio marido. Quem vê cara, não vê coração. Então, eu quero pedir encarecidamente essas três comissões importantíssimas na Alerj,
a de defesa de direitos das mulheres, que a presidente, a enfermeira Rejane, já me atendeu hoje, no qual eu quero agradecer, a Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, que o presidente é o delegado Carlos Augusto, que me ajude, e quero pedir a Comissão de Defesa dos Direitos Humanos de Cidadania, que é a presidente Dani Monteiro. Nós não podemos ser omissos. Muito obrigado, presidente, e que Deus abençoe sempre as nossas vidas. Não havendo mais orador inscrito, o presidente suspende a sessão até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão.